Nós estamos aqui com um motorzinho de 160 numa start. Não funcionou esse motor, ele tava batendo, né? Tava um barulho estranho. Aí ele tirou a tampa da embreagem fora pra ver se tinha alguma coisa errada desse lado aqui. Não tinha nada. A biela tá perfeita. A biela é nova. O motor é novinho, ó. Tudo zeradinho. Aí constatamos o defeito aqui, ó. O pistão encolheu de tanto forçar, tirar de giro. O pistão encolheu dentro da camisa, ó. Olha o barulho aqui, ó. Vamos ver se eu consigo posicionar aqui. Olha a folga. Dá pra ver o outro lado. Vamos ver se a gente consegue ver aqui. A abertura que tá. Aí o pistão ficava batendo dentro da camisa. Tô gravando aqui. Tô gravando um vídeo. Olha lá o pistão batendo, ó. Ó, dá pra ver a luz do outro lado, ó. Cadê? Teve uma posição que eu deixei ele aqui. Deu pra ver a luz do outro lado. Assim, aí. Aí. Ó.